Bom, pessoal, você viu que a camisa do Palmeiras hoje é uma grande potência, né? Eu tô aqui como torcedor para falar sobre um dos assuntos do momento. A presidente do Palmeiras, a Leila Pereira, muito correta, ela disse que está aberta aí a ofertas de grandes empresas, né, para os próximos anos, aí a partir de 2025. Um nome pesado do mercado financeiro entrou no jogo para ser o patrocinador master do Palmeiras, que é o banco digital PicPay. Foi um dos assuntos da semana aí, né? Aí eu descobri que a direção da empresa fez pesquisas, avaliou e pode apresentar aí uma bela proposta para o Verdão. O PicPay tem a cor verde, né? Assim como o Palmeiras. E aí eu descobri que o banco, inclusive, já tem um camarote no Allianz Parque. Tem vários diretores, nomes fortes do banco que torcem para o Palmeiras. Essa notícia está agitando aí as redes sociais. E eu pergunto a você, palmeirense, o que você achou aí? Alguns torcedores já estão chamando de PicPay. É interessante, hein? Muito forte essa camisa do Verdão. Valeu, minha gente!